tem uma dúvida comum entre quem está começando. O profissional comprou o equipamento, daí na primeira, segunda vez que vai coletar dados, ele pega e coleta os dados, vai desligar do equipamento e fica naquela aflição: meu Deus, o que é que eu faço agora? Eu simplesmente pego e desligo. Tem que fazer mais alguma coisa? Se eu desligar, será que vai dar alguma coisa errada? Será que eu vou perder dos dados que eu levantei? Como eu disse, é uma dúvida comum entre quem está começando. Qual que é o procedimento? Eu estou aqui coletando dados no método RTK. Por exemplo, peguei e coletei mais um ponto. E agora eu terminei o levantamento. Tenho que desmontar tudo e ir embora. O que é que você vai fazer, querida pessoa? Aqui do receptor rover, eu não estou rastreando dados no método absoluto, não estou gravando dados brutos, nem nada do tipo. Ou seja, eu simplesmente pego, venho aqui em dispositivo, conexão, desconecto do rover. Agora, a minha coletora de dados, o software de coleta de dados, não está mais conversando com o receptor rover. Eu vou vir daqui, vou conectar com a base, que é aquele receptor lá. O software está conversando com a base via Bluetooth. Eu vou encerrar o rastreamento de dados. Eu venho aqui em estático, e essa é uma dica importante. Sempre pegue e termine o rastreamento de dados, finalize o mesmo, antes de desligar os receptores, né? Então, neste caso, o S6, ele não tem botão físico de rastreamento de dados. Eu venho aqui no software, paro a coleta de dados, padei, saiu daqui, posso pegar e ir daqui, né? Apertar do botão e desligar do receptor. Vir aqui no rover também, apertar o botão e desligar do receptor. Vir aqui na coletora de dados, poderia simplesmente sair do Survey Master e desligar da coletora. Não tem segredo. A dica de ouro é esta: sempre finalize o rastreamento de dados, né? Então, como eu disse, na dúvida, sempre faça isso. Por segurança, encerre o rastreamento de dados da maneira certa. Agora pode desmontar tudo. Ó, simplesmente venho aqui, apertei no botão, assegurei até lhe dar o aviso sonoro, desliguei, viria aqui, desligaria a coletora, encerraria a base.